Estou de volta para mais uma super live, onde eu vou te ensinar hoje 5 hábitos para aumentar pelo menos 3 vezes o seu faturamento. Eu tenho certeza que dá para aumentar 10 vezes, mas como você talvez não acredite, eu vou falar aumentar 3 vezes. Quem quer aumentar o faturamento aí, pega papel, pega caneta para você anotar cada detalhe daquilo que eu vou te ensinar agora mesmo. Pega papel, pega caneta, tema da live, anota para mim aí, vai. Tema, 5 hábitos para aumentar o seu faturamento. 5 hábitos para aumentar 10 vezes o seu faturamento. Fala, meu amigo Lécio Silva, como é que tá, querido? Tá na hora de você participar de uma nova imersão que nós vamos fazer esse mês, viu, Lécio? Fala pra mim aí, meu querido, quero saudade de ver você, inclusive. Tema, 5 hábitos para aumentar 10 vezes seu faturamento. 5 hábitos para aumentar 10 vezes o seu faturamento. Bora lá? Bora! Primeiro hábito para você instalar na sua vida para aumentar 10 vezes o seu faturamento. Bora! Primeiro super hábito. Você tem que pensar grande. Anota aí. Pensar grande. Pensar grande. Bora, Paula. Bora, Luiz. Coloca aí. Pensar grande. Bora, Roberto, bora, Caleb, bora, todo mundo, coloca aí, pensar grande. Senhores, pensar grande ou pensar pequeno, Jorge Paulo Lema diz, dá o mesmo trabalho. Eu sou contra isso. Pensar grande e pensar pequeno não dá o mesmo trabalho. Pensar pequeno dá muito mais trabalho. Porque quando você pensa pequeno, você tem que trabalhar com gente ruim. Quando você pensa pequeno, você precisa andar em lugares ruins. Quando você pensa pequeno, você não vê saída para praticamente nada. Já quando você pensa grande, ainda que você esteja na dificuldade, você consegue enxergar uma resposta poderosa para aquela situação atual que você está vivendo. O colega é corretor, Caleb, beleza. Aí, sei lá, tem 2 meses que ele não vende. E aí ele tem que pagar água, tem que pagar luz, tem que pagar telefone, tá apertado. Só que ele tá esperando uma comissão de 50 mil, de 100 mil, de 200 mil. Esperar receber uma comissão de 50 mil, Vitor, deixa o cara muito mais empolgado do que aquele cara que tá esperando uma comissão de 2 mil. Então, ora a bola, seu Jorge Paulo Lema. Grande referência no Brasil. Pensar pequeno e pensar grande... Ó, negativo, não dá o mesmo trabalho. Pensar pequeno dá muito mais trabalho e muito menos resultado. Então, senhores, primeiro hábito para você começar a instalar na sua vida a partir de agora é o hábito de pensar grande. Anota aí, vai, pensar grande, pensar grande. Falando em pensar grande, vou pedir uma coisa para vocês aqui. Eu quero ver todo mundo enviando essa live aqui para o limite de envio, que é de 50. Eu vou mandar para 50 pessoas e eu quero que você também mande para 50 pessoas. Bora! Bora todo mundo mandar para 50 pessoas? Quem mandar para 50 pessoas, fala para mim assim, ó. Eu quero que você escreva assim, ó, 50. Só quem mandou, ok? Então, bora lá? Então aqui, ó, deixa eu mandar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Pronto, mandei para 50 pessoas. Quem mandar para 50 pessoas aí, por favor, fala para mim assim, ó, decolei 50. Cadê você, Meire, mandando para 50 pessoas? Bora, cadê o exemplo? Manda para 50 pessoas e fala para mim assim, ó, decolei 50. Então, querido, quando você... Ó, presta atenção.
Você tem que pensar tão grande ao ponto do seu fracasso superar o sucesso dos demais. Observe. Valeu, Vitor. Você tem que pensar tão grande... Ó, meu amigo Tito aí, ó, grande empresário, jogadores da seleção brasileira, de grandes jogadores do Brasil também. Você tem que pensar tão grande ao ponto do seu fracasso superar o sucesso dos demais. Se você estiver pensando diferente disso, está na hora de você mudar. É o famoso mire na lua, acerte as estrelas ou acerte pelo menos as nuvens. Se ligou no movimento? Qualquer coisa diferente eu quero que você mude agora. Então assim, beleza. Quando eu pensava em ir para um país, eu não ia para nenhum. Agora a minha meta é viajar para 10 países por ano. Como eu tenho meta de viajar para 10 países por ano, gente, no ano retrasado eu viajei para 9 e no ano passado eu viajei para 7, ou foi 8 países. Se a minha meta fosse viajar para o exterior, provavelmente eu nem teria viajado. Então escuta o que eu estou te falando aqui. Se a sua meta é simplesmente, vou viajar para os Estados Unidos, provavelmente você não vai para lugar nenhum. Viajar, cara, você tem que ter uma meta de viajar para 5 países pelo menos por ano. Se você não quiser colocar 10 como eu, coloco. Eu tenho um sonho. Eu quero ir para os Estados Unidos. Vai cagar. Que meta maluca é essa? Que doidice é essa? Você tem que ter o sonho de viajar o mundo, de conhecer o mundo inteiro, de conhecer a Europa. Por exemplo, eu estou fazendo um roteiro para ver como que eu vou para 15 países esse ano. Por quê? Porque ano passado eu fui para 7, ou foi 8, então eu tenho que compensar dos outros. Então, você que está me assistindo agora, eu quero que você pense o seguinte, cara, nas suas viagens, como que você vai passar a pensar agora? Outra coisa, você tem uma construtora. Eu tenho alguns membros do meu mastermind que tem construtora. E de vez em quando eu fico com vontade de bater quando o cara está pensando pequeno. Porque você tem uma construtora, você pode ser uma pessoa que vai construir um prédio de 100 milhões de reais, você pode construir casas de 30, 40, 50 milhões de reais, ou você pode se envolver a vida inteira em construir picuinha, em construir merda. Então deixa eu te falar uma coisa, se você tem a opção, se sonhar é gratuito, por que que você vai sonhar pequeno? Então assim, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, não tem como eu falar em aumento de faturamento se eu não aumento a forma como você pensa. Você não muda a forma como você pensa, não tem como falar em aumento de faturamento. Você entende a parada? Não tem como. Fica até o final aí, ó, Roseca. Não tem como. Quer faturar mais? Você precisa mudar a forma como você pensa. Você tem que mudar o seu gosto. Você tem que mudar as coisas que você aprecia. Primeiro, gente, é sempre na mente. Mentalidade, anota aí. Mentalidade muda realidade. Anota aí, vai. Mentalidade muda realidade, Angelo. Mentalidade muda realidade. Novos resultados exigem novas ações. Novos resultados exigem novas ações. Falou, mas eu não tenho tempo. Anota uma coisa para a sua vida hoje. Prioridade gera produtividade. Vou repetir para você. Prioridade gera produtividade. Você quer uma coisa para mudar a sua manhã, para mudar a sua tarde, para mudar a sua noite? Eu vou te falar agora. Cara, começa a colocar na sua cabeça assim. Cara, quais são os 3 principais objetivos do meu dia? Cara, quando chegar no final do dia, o que é que vai me dar orgulho ter feito? O que é que eu quero de fato ter realizado no final desse dia? Isso vai te ajudar a lembrar daquilo que é prioridade. Daquilo que é o quê, Paulo? Daquilo que é prioridade.
E acredite, prioridade, querido, gera produtividade. Ó, prioridade gera produtividade. O que que você precisa priorizar agora? O que que você precisa priorizar agora, Ângelo? Só de você pensar isso, você pode começar agora a fazer o seguinte: cancelar determinados compromissos e agendar novos compromissos. Por quê? Porque você acaba de perceber que você talvez esteja focando em algo que não era para você estar focado. Você entende o jogo? Percebeu? Deu uma falhada aqui, mas já estamos de volta. Então, você que está me assistindo aqui, entenda, você se move na velocidade da sua visão. Vou repetir. Você se move na velocidade da sua visão. Se a sua visão é pequena, sua velocidade é pequena. Se você está trabalhando o mês todinho, Karina, Jude, Marte, se você está trabalhando o mês todinho para faturar 10 mil reais, se liga, Ricardo Portes, o homem aí. Acredite, cara, você vai se mover apenas nessa direção. Quem está olhando para faturar 10 mil por mês, ele só enxerga oportunidades de 10 mil. Pode passar oportunidades de 30, de 50, de 70, de 100, que a pessoa não chega. Fala, Ricardo, é um prazer te receber, meu irmão. Ei, vai ser... a pessoa nunca vai enxergar. Observa uma parada. Eu vou fazer uma imersão esse mês chamada Negócios Milionários. Eu vou ensinar como que você pode faturar de 100 mil a 1 milhão de reais por mês. Olha isso. De 100 mil a 1 milhão de reais por mês através de leilão, loteamento, importação, mentoria e time comercial. Uma máquina comercial milionária. Só tem um detalhe, quem não quer faturar 100 mil por mês, 200 mil, 500 mil, 1 milhão de reais, o cara nem consegue abraçar essa oportunidade, o cara escuta falar e fala assim, cara, esse negócio não é para mim. Agora, quem está na pegada, como é o caso ali do Ricardo Portes, que está com meu amigo Dr. José lá, manda um abraço para ele aí, cara, é óbvio que a pessoa observa a oportunidade e já cai para dentro. Agora, quando a pessoa não consegue, quando 100 mil é muito para ela, ela fala assim, cara, isso aí não é para mim. Por quê? Porque a mentalidade está estagnada. Agora, querido, deixa eu falar uma coisa ali, ó, o Rodrigo Pacheco está dentro da imersão. Por que, senhores, que ele está dentro? Porque ele tem a mentalidade. Ele tem a mentalidade, ele se vê no faturamento de 100 mil mês, 200 mil, 300 mil, 500 mil, 700 mil, 800 mil, 900 mil. Alguém que está nessa live aqui consegue se enxergar faturando de 100 mil a 1 milhão de reais por mês? Eu confesso para vocês que eu levei 29 anos para bater o primeiro milhão na vida inteira. A Agatha também está confirmada na nossa imersão Negócios Milionários. Olha só, eu confesso que eu levei 29 anos. Ei, 29. Mas depois que eu aprendi, meu amigo, depois que eu mudei minha mentalidade, depois que eu aprendi estratégias específicas, inclusive que eu vou ensinar na imersão Negócios Milionários, meu amigo, aí o jogo mudou de figura. Cara, você tá louco. Eu levei 29 anos pra bater o primeiro. Depois eu resumi esse tempo para... Ó, quem tá na imersão também, o Osmar Carvalho. Depois eu reduzi pra 2 anos, depois eu reduzi pra 1 ano, depois eu reduzi pra 6 meses, pra 3 meses, depois eu reduzi para 1 mês, até que eu cheguei ao ponto de fazer 1 milhão de reais em 1 semana, depois eu reduzi para 1 dia, depois eu reduzi para 1 hora, e sinceramente eu posso falar com você olhando nos olhos. A Fabiana também já está dentro da imersão Negócios Milionários. Depois eu reduzi esse tempo a ponto de chegar a fazer 1 milhão de reais num minuto. Parece piada, né, o que eu estou falando aqui. Mas existem formas estratégicas de fazer isso. Marcelo,
para participar da imersão, você tem que passar por um processo de entrevista, já que é uma imersão, não é imersão como HP, que eu admitia 300, 500, 1.200 pessoas. Essa é uma imersão com um número limitado de pessoas, porque é uma imersão prática, onde eu, inclusive, vou passar lista de oportunidades para pessoas, checklist. O meu mastermind vai estar dentro. Eu vou liberar a possibilidade das pessoas estarem juntas com o pessoal do meu mastermind durante 3 dias. Vai ser aqui, ó, em Alphaville. E vai ser algo bem diferenciado. Faz assim, coloca o seu DDD e o número aqui, que eu vou pedir pro meu time marcar uma reunião com você, tá bom? Pode colocar aqui. Quem quiser participar da imersão, pode colocar o DDD e o número aqui. Você vai aprender como faturar de 100 mil a 1 milhão de reais por mês através de leilão, loteamento, importação, masterminds, time de vendas. Você que precisa criar um time comercial que te dê receita previsível, você que precisa aprender a faturar através de leilão, quer comprar, por exemplo, apartamento de 300 mil por 15 mil reais, você tem que estar com a gente aqui nessa imersão. Vai ser algo completamente disruptivo, ok? Senhores, avançando. Segundo hábito poderoso, você tem que pensar em multiplicação de horas. Você tem que pensar em multiplicação de horas. Você tem que pensar em multiplicação de horas. O que é isso, Paulo? Senhores, eu estava numa viagem com o Jean-Guier Diniz, que é meu sócio no Coliseu Convenções, e o que aconteceu? Observe o que eu vou te falar agora. Eu ficava brincando, eu falei, rapaz, como o Jean-Guier é bilionário, eu vou fazer o seguinte, se ele trabalhar, eu trabalho, não tem conversa. Se ele trabalhar, eu trabalho. Se ele começar a produzir aqui, eu produzo. E aí, que acontece, pessoal? Eu ficava observando. Primeiro dia, isso foi numa viagem que a gente fez com 5 países aqui da América do Sul. Ele falou assim, rapaz, o negócio é o seguinte. Primeiro dia eu percebi ele trabalhando 1 hora, segundo dia quase nada, terceiro dia quase nada. Até que no 4º dia, mais ou menos, eu me toquei de uma coisa. Eu falei, cara, diferentemente de mim, em vários aspectos, se o Jean-Guier não fizer nada hoje o dia inteiro, só no Grupo Ser Educacional ele tem 13 mil pessoas gerando energia no trabalho dele. E aí eu fiz um cálculo simples, eu falei, cara, 13 mil pessoas vezes 8 dá 104 mil horas de energia diária, 104 mil horas. Deixa eu fazer uma conta com vocês aqui. Querido, um trabalhador comum que trabalha 8 horas por dia, se ele não faltar nem um dia e se ele não tirar férias, ele precisa de 30 anos. 30 anos! Escuta o que eu estou te falando. Ele precisa de 30 anos. 30 anos. O que só o Grupo C Educacional gera de energia ali para o Jean-Guier, demora 30 anos para uma pessoa sozinha, trabalhando 8 horas por dia sem falhar nenhum, gerar. Então, o que eu aprendi naquele dia? O conceito de multiplicação de horas. E eu vou falar uma coisa para você aqui, eu quero que você anote hoje. A sua riqueza é proporcional à quantidade de horas que são geradas para o seu negócio. Pode ter certeza. Só que você aprendeu o seguinte, Paulo, eu trabalho 12 horas. Paulo, eu trabalho 14 horas por dia. Eu trabalho 15 horas por dia. Então, você não está trabalhando nada. Eu achava isso massa. Eu achava a coisa mais linda do mundo falar que eu trabalho 14 horas, que eu trabalho 15 horas. Trabalhar 14 horas é coisa de vagabundo, rapaz. 14 horas não é nada. Por isso que às vezes você trabalha 14 horas e não tem merda de dinheiro nenhum. Agora, vocês querem um dado? Me presta sua calculadora aqui, Wesley. Eu vou fazer um dado para vocês aqui.
Prepare-se para ficarem chocados. Prepare-se. Eu vou entrar aqui na internet e vou pegar a quantidade, ó, número de funcionários do Starbucks no mundo. Starbucks no mundo. São 383 mil colaboradores. O Starbucks em 2021, que ainda estava voltando de pandemia. Hoje está muito maior. Aqui já está um dado mais atual. 402 mil. 402 mil colaboradores. Alguém já pegou? Onde que eu vou chegar com esse dado? 402 mil colaboradores, meu filho. Presta atenção. 402 mil colaboradores tem o Starbucks. 402 mil. Vezes 8 horas cada um trabalhando. Querido, deixa eu falar uma coisa pra você. 3.216.000 horas que o dono da Starbucks trabalha por dia. 3 milhões de horas. 3 milhões de horas. 3 milhões de horas. Agora deixa eu falar uma coisa pra você. 3 milhões. Só por hora, olha quanto que o Starbucks tem que pagar. Só que eu vou falar só o custo, não é o lucro, não. 3 milhões de horas. Vamos imaginar que ele pague R$8 para cada colaborador por essa hora gerada. 8 já daria 25 milhões de custo por hora. Vezes 8 no dia, 205 milhões. Então, 205 milhões vezes 30. Querido, basicamente de folha é 6 bi. Basicamente de folha é 6 bi. Agora, bora dar uma olhada para ver se bate no faturamento do Starbucks. Paulo, Deus me livre de ter 400 mil colaboradores. Deus que me entregue 400 mil colaboradores. Faturamento do Starbucks em 2022. Aqui, ó. Vê se não bate. De fato, em 2022, das mais de 18 mil lojas próprias, a Starbucks gerou mais de 26 bilhões de dólares em receita. Ó. 26 bilhões. Então dá pra ter, se gerou isso, dá pra poder ter o custo. 26 bilhões. Vamos calcular 26 bilhões vezes 5, 130 bilhões de reais. 130 bilhões de reais dividido por 12, 10 bilhões de reais de custo, 10 bilhões mês. Eu tinha calculado 6 bi ali de custo, por operação de comida é isso mesmo. Cara, é absurdo. Quando você entende o jogo da multiplicação de horas, não tem como. Presta atenção. Existem duas formas de você ficar rico sem limites. É através de multiplicação de horas. Você tem que estar no negócio da multiplicação de horas. Ou negócios de alto valor. Presta atenção, vou te ensinar. Se você não tem muitas pessoas para multiplicar suas horas, ou você não conseguiu multiplicar através da internet, aí eu quero que você perceba uma coisa. Você tem que ter uma nave. Paulo, eu não tenho colaboradores, Paulo. Como é que eu faço para faturar muito? Aí você tem que ter uma nave, que é negócio de alto valor. Negócio de alto valor. Se você tiver negócio de alto valor, ainda que você não tenha, ô Cássio, ainda que você não tenha Anacleto, Paulo Henrique, Érica, Mara, Vanderlei, ainda que você não tenha Tati, muita grana, e ainda que você não tenha muitas pessoas produzindo juntamente com você, mesmo assim você consegue faturar alto. Mas você tem que estar no negócio de alto valor. Exemplo. Dentro da imersão Negócios Milionários, eu vou ensinar pra galera sobre loteamento. Observa uma coisa. Você sabia que tem como você faturar 1 milhão de reais num loteamento
onde você não pagou pelo lote que você... onde você fez... Você não pagou pelo terreno onde você fez o loteamento e onde você não pagou pela estrutura que foi colocada, desenhada dentro do loteamento. Você sabia disso? Por exemplo, você tem um lote de 10 mil metros, que dá para dividir em 7 lotes de 1.000 e sobrou ali 3 mil metros de área para as outras coisas. Você sabia que tem como você permutar esse lote, ou seja, não pagar por ele, por esse terreno, e depois você conseguir pessoas que vão negociar com você para poder criar essa estrutura, e depois você negocia com pessoa que vende, e daqui a pouco você fez 1 milhão de reais de lucro, limpinho, fantástico, praticamente sem você tirar dinheiro do seu bolso? Você sabia que existe essa possibilidade? Senhores, e sabe qual é o detalhe? Praticamente sem nenhum colaborador fixo, sem uma pessoa com carteira assinada. Praticamente. Olha o Stanley Bittar aí. Stanley, tem um negócio muito bom. O Stanley é multi-empresário, né? Mostra. Ele não pode ver uma oportunidade grande e falar, tô dentro. Eu tô fazendo um agora, Stanley. Já estou fazendo. Já tá, não é conversa de gente de internet, não, né? Já estou com CNPJ, blá, blá, blá. Nós estamos fazendo um loteamento agora de 100 milhões de reais para vender já esse ano. E tem um outro que você pode entrar, que é muito bacana, que é muito top. Bora conversar assim, tomar um café. Então você que está me assistindo aqui agora, você precisa entender. Ou você está no jogo da multiplicação de horas, ou você está no jogo da nave, negócio de alto valor. O Stanley, por exemplo, tem centenas de colaboradores. Então você pega... Vamos imaginar que o Stanley tem ali, ó, 200 colaboradores, tem muito mais, mas 200, uma conta simples, 200 colaboradores. 200 colaboradores produzindo 8 horas por dia, querido, presta atenção, presta atenção. Olha a quantidade de tempo que o cara trabalha. Então, observe, durante muito tempo o Stanley trabalhou, mas era a força do braço dele isoladamente fazendo. Quando você tem 200 colaboradores trabalhando 8 horas por dia, cara, você tem 1.600 horas geradas de trabalho no negócio. Em 10 dias, cara, já são 16 mil horas. Em 30 dias, já são 32 mil horas. Você entende por que o cara fatura mais? O seu faturamento ele é proporcional à quantidade de energia que é gerada dentro daquele negócio. Ou da potência de valor que o negócio tenha. Você entende a parada? Então, o Starbucks tem 402 mil colaboradores. Vê quantos que o McDonald's tem. Bora ver quantos que o McDonald's tem. Quantos empregados, quantos funcionários tem o McDonald's? Joga no Google, que aparece. Cara, Starbucks tem 402 mil colaboradores. Tinha em 2022. 2023 é mais. Então, assim... Deixa eu falar uma parada pra você aqui, que tá me assistindo agora. Se você quiser sair da corrida dos ratos, você tem que aprender a multiplicar suas horas. Agora vamos ver o McDonald's. Ah não, para. Olha isso, esquece. O McDonald's é o segundo maior empregador privado do mundo. Tem 1.7 milhões de colaboradores. 1.7 milhões. Só tá atrás do Walmart. Agora vamos calcular. Chupa essa uva. Bora ver quanto que tá a folha do McDonald's. Quanto que tá o custo. Para você que não gosta de ter custo com nada. Se liga. Ó, 1.7 milhões. Presta atenção, Alexandre Ávila. 1.7 milhões. 1 milhão e 700 mil colaboradores. Vezes 8. Trabalhando 8 horas por dia. Senhores... O McDonald's, olhe pra mim, pasme. Eu fico louco, isso aqui foi uma revelação divina pra mim, essa parada da multiplicação de horas, que eu não aprendi com ninguém, não. Isso foi eu mesmo que criei, tá no meu livro, inclusive. Presta atenção, Dr. André Soares. O McDonald's tem 1 milhão e 700 mil colaboradores. Os caras trabalhando 8 horas por dia, 8 horas, presta atenção. O McDonald's gera de energia no planeta...
13 milhões. 13 milhões de horas. E 600 mil por dia. 13 milhões. Toda vez que eu falo disso, eu fico chocado. 13 milhões de horas. Fala, Rob Golf. 13 milhões de horas. Quando é que você vai pegar o faturamento do McDonald's, meu filho? 13 milhões e 600 mil horas por dia. 13 milhões de horas por dia. Ou seja, querido, se você viver 10 vezes, 20 vezes o que viveu o Matusalém, 969 anos, se você tiver 10 vidas do Adão, que teve 930 anos, ainda assim você não vai conseguir nem ser ultra pobre. Você vai ser alguma coisa que não consegue nem qualificar perto do Mac. Você tentou 13 milhões e 600 mil horas. Agora, presta atenção. Considerando que cada colaborador do McDonald's receba 10 reais por hora o McDonald's teria que pagar 13 milhões e 600 mil vezes 10, 136 milhões de reais por hora. Por dia, olha a folha do McDonald's por dia, vezes 8, é 1 bilhão por dia a folha do McDonald's. Então assim, só o custo do McDonald's, se ele paga 10 reais por hora, já dá 30 bilhões. 30 bilhões. 30 bilhões. Agora vamos ver qual o faturamento do McDonald's. Qual faturamento do... Quem tá entendendo, fala eu, vai. Qual o faturamento do McDonald's por mês? Desculpa. Por mês, não. Qual faturamento por ano? Qual faturamento... Faturamento anual do McDonald's. Ai, meu pai. McDonald's por ano no mundo. Olha isso. Deixa eu ver aqui. Quanto fatura o McDonald's no mundo? Isso é louco. Aqui não falou o faturamento total. Os caras não devem ter aberto. Mas só o lucro líquido de um trimestre foi de 2 bilhões de dólares. Caraca, que louco. Que louco. Então, é muito louco. Você entende a parada? Você entende o nível da parada aqui? Completamente absurdo. Quem quer faturar mais em 2024, fala assim, ó, eu quero. Você tá louco. É assim, é lindo, gente, olhar para esses números, fala a verdade. Agora deixa eu ver aqui quanto vende. Quanto vende o McDonald's por ano no mundo? Vou pegar pra vocês. Ó, gente, se eu tiver no certo, tá aqui 112 bi em 2021. 112 bi de dólares. É o que dá. O que dá meio trilhão. O cara mostra o faturamento e vendendo e tal. Então, você que tá me assistindo aqui, falar uma coisa pra você. O colega fez um bom raciocínio aqui. Monstro faturamento e vendendo alimentação pra pobre, né? Exatamente, ô Carlos. Isso eu quero que vocês entendam. Isso que eu quero que vocês entendam.
Exatamente, Rodrigo Pacheco. Nosso advogadão aí, ó, do Mastermind. Deixa eu falar uma coisa pra vocês que estão me assistindo aqui agora. Quem quer faturar mais? Fala assim, ó, eu quero. Você pode mudar o seu faturamento em 2024. Só que, cara, a primeira coisa, você tem que ter pensamento grande e você tem que pensar em multiplicação de horas. Se você pensar sempre na força do seu braço, não vai. Não vai. Não vai. Paulo, fala outra coisa para aumentar o meu faturamento. Paulo, vou te falar. Relacionamento. Querido, relacionamento aumenta faturamento. Para ser mais... Eu falo para rimar, né? Relacionamento aumenta faturamento. Porque relacionamento certo aumenta faturamento. Relacionamento certo. Porque relacionamento errado, ele faz é abaixar o faturamento. Isso sim. Então, você que tá me assistindo agora, deixa eu falar uma coisa aqui pra você. Você, de fato, de verdade, você quer aumentar o seu faturamento, você precisa estar em novos ambientes, você precisa estar em lugares diferentes. A primeira coisa que eu faria para mudar o meu jogo é, sem dúvida alguma, mudar as amizades. É mudar as mesas que eu sento. Por que que o meu Mastermind estará reunido aqui dentro da imersão Negócios Milionários? Porque, cara, é um lugar onde a gente se reúne para poder ficar com pessoas que estão na mesma frequência, com pessoas que estão pensando grande. Você fala aí na sua cidade de faturar 1.000, de faturar 2, de faturar 10.000, 50.000, 200.000. Cara, até 10, 50 mil o pessoal torce. Eu vi um vídeo, não sei se vocês já viram, eu vi um vídeo essa semana, uma mulher tá com uma garrafa e aí tem um monte de gente no aniversário. Aí a brincadeira era o seguinte: se você rodar a garrafa e ela cair em pé, aí o que que acontece? Se você rodar a garrafa e ela cair em pé, aí você podia pegar um pastel ali. Só que ela rodou a primeira, deu certo. Aí ela pegou, ela rodou a segunda, deu certo. Aí ela pegou outra e todo mundo comemorando. Uhul, top! Aí ela rodou a terceira, deu certo, ela pegou mais. Rodou a quarta, deu certo. Ela rodou umas 6 vezes e deu certo. Aí o pessoal, gente, já não tava mais torcendo por ela. O pessoal já tava, na verdade, torcendo pra ela perder. Ou vai levar a mesa toda, ou não sei o quê. Cara, na hora eu lembrei do que as pessoas de fato fazem no dia a dia. É justamente isso. As pessoas até querem que você prospere, que você tenha alguma coisa, mas só o suficiente para caber dentro de um pratinho e acabou. Você não pode prosperar em abundância. E quando você está perto dessas pessoas, que é 98%, cara, você não cresce. Então, você quer mudar de vida, cara, mude os seus relacionamentos. Relacionamento aumenta faturamento o tempo todo. De novo, vou te falar para você aqui. Relacionamento aumenta faturamento o tempo todo. Escuta o que eu tô te falando. Relacionamento aumenta faturamento. Quer faturar mais? Sente mesa diferente. Cara, sente mesa diferente. Principalmente onde pessoas estão buscando conhecimento. Você está numa imersão como essa, Negócios Milionários, é a certeza que você estará dentro de um lugar onde pessoas estão ali para se desenvolverem. Onde pessoas estão ali para realmente fazerem a diferença na vida delas. Então, deixa eu falar uma coisa para você que está me assistindo aqui agora. De verdade. Cara, que em 2024 você entenda o que eu tô te falando. Cara, você quer aumentar seu faturamento, você tem que mudar os locais que você senta. O Alexandre falou assim, ó, entendi isso com você, Paulo. Exato. Cara, eu sei que é legal me assistir aqui, eu sei que é legal você assistir outras pessoas na internet, mas, sinceramente, cara, você tem que sair da sua cidade. Você tem que experimentar estar em mesas diferentes, como nós estaremos aqui no final desse mês. Realmente, cara, se muda completamente o jogo. Tem uma vida antes e uma vida depois do Alexandre, de participar de uma imersão com a gente aqui.
uma imersão onde nossa mastermind está junto, onde pessoas grandes estão juntas. Sacou a parada? Então você que está me assistindo aqui, cara, entenda isso de uma vez por todas. Você pode mudar completamente o seu jogo. Pode mudar completamente o seu jogo. É uma outra história. É um outro tempo para você. Você ligou? Queridos, então, uma outra coisa para você crescer. Anota aí. Você precisa, naturalmente, no dia de hoje, aprender uma coisa. Você precisa aprender uma coisa. Você precisa entender que você precisa de CDR, conhecimento direcionado para riqueza. O pessoal fala que você precisa estudar para a vida mudar. Não é só estudar, é estudar a coisa certa. É estudar conhecimento que seja direcionado para a riqueza. CDR, conhecimento direcionado para riqueza. De novo, CDR, conhecimento direcionado para riqueza. De novo, CDR, anota aí para mim, CDR, escreva aí, vai. Conhecimento direcionado para riqueza. Como eu falava ontem, vou repetir hoje. Você gostaria de comprar um apartamento de 300 mil reais pagando apenas 15 mil reais? Quem gostaria? Fala assim, eu gostaria. Você gostaria de investir 1 milhão de reais num loteamento e fazer 3 milhões de reais, 4 milhões de reais? Quem gostaria, fala assim, eu gostaria. Você gostaria de investir 50 mil reais, ou 10, ou 20, ou sei lá, 30 mil reais numa importação e fazer 70 mil reais, mais que o dobro, em lucro, e pagar quando o produto chegar ainda? Você gostaria de pegar o seu conhecimento e transformar em faturamento? Você que tem alguma habilidade que poderia ensinar as pessoas? Então, essas coisas eu vou ensinar dentro de uma imersão para você. Dentro da imersão Negócios Milionários. Quem quer participar aí, pode colocar o DDD e o número aqui. Ah, e detalhe, gente. A imersão vai ser nos dias 26, 27 e 28. Mas se você quiser um melzinho na chupeta, para você já começar a entender e já começar a faturar, como alguns alunos nossos, digita sala aqui, que você vai, que vai chegar um link para você de apenas R$ 47,00. E nesse sábado, das 9 às 12 horas, eu vou dar uma aula ensinando você ensinando você a traçar um plano para você faturar de 10 mil a 50 mil reais por mês vivendo do seu próprio negócio. 10 a 50 mil por mês vivendo do seu próprio negócio. Digita sala. Se você pagar durante a live aí, diga de passagem, você vai ganhar um presente nosso, só para quem pagar durante a live. Então corre aí agora, já paga esse link aí de apenas R$ 47 pra você participar de literalmente um evento comigo de 9 às 12 horas online. É pelo Zoom, tá? É pelo Zoom. Esse evento, digita sala aí pra você participar nesse sábado, ok? Perfeito? Paulo, é a imersão Negócio Milionário? Tem nada a ver, ok? Isso é só um aperitivo, mas é um momento já de muito crescimento. Você pode ter certeza. Vou te mostrar um plano pra você faturar de 10 a 50 mil reais por mês vivendo do seu próprio negócio, ok? Digita sala aí, se você quiser participar. E paga durante a live, ok? Senhores, vamos agradecer por mais uma live? Amanhã, 10 horas, estamos de volta com um convidado especial, ok? Vamos lá. Deus, muito obrigado por mais uma super live aqui no nosso canal. Muito obrigado pelas pessoas que nos escutaram. Muito obrigado pelas pessoas que nós alcançamos. Muito obrigado por esse dia incrível.
Muito obrigado pela vida dos meus pais, muito obrigado pela vida da minha esposa, muito obrigado pela vida dos meus filhos. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado aqui. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado pelas bênçãos diárias que o Senhor tem nos entregado. Muito obrigado. E você que está me assistindo, pelo que você é grato? Quero que você agora aí na sua casa sinta-se ricamente abençoado, altamente favorecido, profundamente amado. Que a riqueza de Deus invada a sua vida agora em avalanche de abundância. E você possa conquistar mais. Possa conquistar muito mais. Você ter um dia completamente extraordinário. Um dia poderoso, um dia maravilhoso. Debaixo da graça do Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Senhores, foi um prazer estar com vocês. Tamo junto. E vai que dá.